Fala pessoal, tudo bem com vocês? A gente está aqui no Paredão de Pedra, em João Aires, município de Antônio Carlos, e está chegando aqui uma composição com duas locomotivas ES-44CI. Já podemos ouvir o som do motor delas de longe. Aqui é uma rampa ascendente. Mesmo o trem vazio aqui, ele encontra uma certa dificuldade para estar vencendo essa rampa aqui. Então vamos acompanhar com a gente esse trem aí. Bora lá!